Nos últimos dias não tem nevado muito. A neve tem sido bem fraquinha. E essa noite foi tão quente, entre aspas. A gente hoje está aqui com menos 6 só. É, diferente de quando eu cheguei que estava menos 22. E a neve está derretendo. A neve está sumindo. Ela ventou um pouco essa noite. A neve estava molinha ontem. Lembra que eu mostrei que estava que nem areia? E aqui o caminho, ele está úmido. Porque a neve realmente derreteu, o gelo derreteu. Os campinhos, olha lá, eles já estão um pouquinho mais verdes. Estavam dizendo que nessas próximas duas, essa próxima primeira semana agora, vai nevar pouco e vai fazer pouco frio. Na próxima outra semana, próximas outras duas semanas, vai nevar bastante, mas o frio vai ser pouco. Embora tenha neve, o frio vai ficar aí em torno de menos 6, menos 7. E na última semana de janeiro, o frio vai aumentar e vai chegar a chuva. Essa é a previsão que estão dando pra gente. Daqui a pouco eu volto com novas informações. Rafa News. Aqui é o Downtown. A gente tá na parte de business da cidade. Eu vou naquele prédio ali, o número 25, pra pegar o meu CPF daqui. Como vocês podem ver, aqui é muito mais limpo do que dentro da cidade. As neves se acumulam num cantinho, numa região. Mas é pra... Porque não dá pra ficar tirando o tempo inteiro. Mas na rua, onde os carros passam, tá limpinho. Aqui na calçada não tem aquele lameado que a gente tava andando lá por dentro, correndo risco de escorregar. É tudo bem, bem diferente. Depois eu faço mais alguns videozinhos. Beijo. E gravar. Essa daqui é a entrada da Dundas. É a Dundas com a Yonge. São duas ruas famosinhas aqui em Toronto. Aí nessa praça aqui vive tendo show, coisinhas. Tem um canal de TV ali, ó, chamado City TV. Ele fica ali de manhã, eles têm o Breakfast Television. É um jornalzinho da manhã, tipo Bom Dia Brasil, só que mais informal. Esse aqui é um shopping chamado Toronto Eaton Center. Ele é um dos maiores shoppings subterrâneos que tem. Você tem dois andares para cima e mais três andares para baixo. Então é um shopping bem interessante. Eu já passei aqui hoje. Não sei se eles ainda estão ali. Peraí. Porque tem gelo e assim, ferro aqui, eu tava quase caindo. Mas tinha um pessoalzinho ali na esquina dando biscoito. Peguei dois pacotes porque eles são legais. Aí... eu tô passando por cima pra vocês poderem ver como é que é tudo por aqui. Esse daqui é um dos principais entroncamentos que tem na cidade. É tudo bem grande, tudo bem interessante. Eu nem vou entrar por aqui, vou entrar pela outra entrada, pra poder mostrar um pouquinho mais. Não vou ficar mostrando porque minha cara tá a mesma de ontem, que tava a mesma de antes de ontem. Então continua a mesma coisa, tá? Várias lojinhas, vários restaurantes, vários... Passei agora numa rua, meu celular tava sem bateria. Aí não dava pra mostrar, mas é uma rua onde tem a Michael Kors, a Prada, a Dolce & Gabbana e todos os outros mais. Esse daqui. Cadê ele na frente? Ah, não tô conseguindo ver. Mas enfim. Isso que tá vindo ali, ó, é um bonde. Sabe, igual o bondinho de Santa Teresa, só que melhor, ou na verdade pior, porque eles dizem aqui que não é muito bom. Ele tem um bom sistema de aquecimento, mas no verão, como aqui é bastante quente no verão, ele sofre um pouco com calor, porque as janelas não abrem direito. Mas é isso, ele anda no meio da rua, tem paradas específicas, e se você quer pegar ele, é só você chegar na beira da rua, onde ele tá passando, que ele para e você entra com a portinha da frente. É...
Tá bastante frio. A gente agora tá com sensação térmica de menos 28. Não sei se vocês conseguem enxergar aqui, ó. Dá pra ver? Tem tipo uma areia no chão. Essa areia no chão, na verdade, é sal, que eles colocam pra derreter a neve. Só que aqui é em grande concentração. Os motoristas amam, porque destrói a lataria do carro todinho. Aqui mesmo que eu quero entrar. Vou entrar aqui pela porta giratória, que é bem melhor. Ali é a alegria de todo brasileiro. Vai. Só que eu não vou nela. Não tem nada pra comprar. E aí, pra filmar dentro de algumas lojas aqui, você precisa de autorização. Aí, como eu não quero ficar perguntando se pode filmar e blá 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 blá, só vou filmar a entradinha só. E alguns indianos que trabalham nela. Esse aqui é o primeiro andar de subsolo do Eaton Center. Aqui ela é a Canadian Tire. É uma lojinha parecida com a Dollarama, só com um nome diferente. Falando nisso, eu fui numa Dollarama hoje e encontrei por 3 dólares uma calça térmica toda flaneladinha por dentro, muito simpática, muito legal. E aqui é um caminho pra você ir pra dentro daquele shopping que eu mostrei lá fora. Eu andei por cima na rua, agora eu tô andando por baixo. Você tem aí um corredorzão grandão. Aqui em algum momento vão entrar lojas, por enquanto não tá. Eu não sei nem se um dia vai entrar, porque a gente veio aqui em 2014 e esse corredor era o mesmo. Então se não abriu nada até agora, provavelmente não vai abrir outro. E aqui dentro já tá bem quentinho. Aqui deve estar em torno dos 21, 22 graus. Então já já eu começo a suar, as pessoas passam por aqui agasalhadas, mas já já elas suam. É bem chato, porque aqui a gente fica com o modo Daniel San ativado, tira casaco, bota casaco, tira casaco, bota casaco. É um pouquinho chato mesmo, mas é a vida do hemisfério norte. Eu tô vindo aqui no Toronto Eaton Center agora pra ver se eu acho um chip no meu celular. Porque eu ainda não tenho o número daqui e eu fico dependendo do Wi-Fi, da boa vontade do Wi-Fi. Ah, outra coisa. Eu saí da estação de metrô por cima porque eu queria mostrar pra vocês como é a rua, coisa e tal. Mas eu poderia ter saído por baixo. E olha só. A estação. Deixa eu parar aqui. A estação sai dentro do shopping. Vem por debaixo da terra. Sai dentro do shopping. Então você não precisa pegar frio pra poder sair do metrô e entrar no shopping, né? Você tá sempre. Ele sempre vem em melhor maneira de te manter aquecido. Enfim, se eu vir alguma coisa aqui interessante, eu volto a gravar. Beijo, gente. Tchau. Frio do cacete. Frio. Muito frio. Tá muito frio. Eu tô indo aqui no. Aqui é uma regiãozinha do subúrbio. Já é bem afastado do centro já. Mas ainda é uma avenida principalzinha, tá até que ela é larga. 4 vias, né? 2 vindo, 2 vindo. Mas é mais pra dentro. Então acaba sendo um pouquinho mais bagunçado. Aí eu tô indo aqui no vilarejo de brechó. Essa é uma região que tem bastante brechó. Alguns são com cara de bem, bem ferrado, outros com cara de bem brega e outros mais legaizinhos. Aí eu tô indo, vou atravessar aqui, porque eu vi que teve um caso, acho que na Inglaterra, não lembro, que a mulher processou o homem. Porque ele atravessava fora da faixa e aquilo era mau exemplo para os filhos dela e ela ganhou. Então, como eu não quero. Olha, tá vendo? Tá ventando e a neve que tá acumulada em cima tá voando igual areia. Aí ela bate no teu olho que nem areia e depois te molha. É tão legal
bem emocionante. Ótimo isso. Aí aqui é uma região onde as pessoas doam coisas ou compram coisas bem baratas. É o Value Village. Eu vou desligar porque eu não sei se pode filmar aqui. Esses lugares geralmente exigem autorização. Depois eu volto. Beijo. Tô aqui dentro do Walmart. Aí eu lembrei que família Pinto gosta muito do Walmart. Aí eu vi uma parada aqui e caraca, olha o tamanho dessa cebola. Olhando assim, é uma cebola normal. Dá uma olhadinha quando eu ponho a mão nessa cebola. Olha o tamanho dessa cebola roxa. Pera aí, deixa eu botar esse saco aqui que tá atrapalhando a minha visão. A cebola roxa cabe na palma da minha mão e esse é o tamanho de todas elas, mano. Olha o tamanho dessa cebola comum. Aqui dá pra fazer a cebola do Outback mole. Sinistro. Tem aqui alguns docinhos baratinhos, 40 centavos, 1 dólar. Você pega e pesa e leva no caixa e paga. Muito interessantezinho. Vou fazer minhas comprinhas aqui. Eu não vou comprar muita coisa interessante hoje, então nem vou dar pra gravar de maneira. A moça aqui sem querer, quando eu cheguei e vi que nós temos fubá mimoso, polvilho azedo, canjiquinha xerém, tudo isso aqui no Walmart. Aí vem o povo da geração mimimi, encher a meleca do saco, dizer que a gente tá sentindo falta da casa. Ó, até café pilão a gente tem, ó. Essa merda bosta toda a gente tem aqui. Povo muito chato. Fui.